Olá, gêmeos e gêmeas, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, Poliana encontra João nos próximos capítulos de As Aventuras de Poliana. Confiram a seguir. Poliana encontrará João nos próximos capítulos de As Aventuras de Poliana. João vai pegar comida e se esconde embaixo da mesa para Luísa não vê-lo. Na cozinha, João se esconde de Nancy e pega comida. Nancy quer saber o que Antônio está fazendo no quartinho. Poliana chama atenção porque estão fazendo bagunça. Poliana lembra de alguns momentos com João. Luísa pergunta a Nancy e Antônio por que a cozinha está bagunçada. Antônio leva livros para João. Em seguida, João vai ao quarto de Poliana e no mural muda a peça com sua foto de lugar. Luísa diz a Poliana que Marcelo já está perto de encontrar a mãe de João. Poliana sente um cheiro estranho no seu quarto e vê que a peça de João mudou de lugar. Poliana pergunta para Nancy se foi ela que mudou a peça de João de lugar. Marcelo conta para Poliana e Luísa que encontrou a mãe de João, mas ela não quer ir para São Paulo. João escuta a conversa e fica triste. O menino fala para Antônio que ouviu a conversa de Poliana e Luísa com Marcelo. Luísa leva Poliana à escola e pergunta por que ela contou para Marcelo que João sumiu. João fala com Poliana e ela se emociona em vê-lo. João convence Poliana a voltar a jogar o jogo do contente. João não revela para Poliana onde está escondido e faz uma selfie para Poliana não sentir sua falta. Poliana conta para Luíde que João apareceu. Luísa pega e vê a foto de João no celular de Poliana. Luísa vai à padaria à procura da menina. Durval aborda Luísa e diz que recebeu intimação sobre impostos da família. Poliana diz a Luísa que encontrou com João. Poliana fala para Nancy que Luísa ficou brava por ela não ter contado que João apareceu. Poliana pede desculpas a Luísa por não ter avisado que João esteve na sua casa. Luísa liga para o conselho tutelar para avisar que João apareceu, mas fugiu de novo. Poliana e Nancy entram no quartinho e encontram João. Poliana diz a João que irá contar para Luísa onde ele está. E aí, quer ficar por dentro de mais novidades sobre a novela As Aventuras de Poliana? Me conta aqui abaixo nos comentários o que você gostaria de saber, tá certo? Se inscreva no nosso canal, pois todo dia temos novidades aqui sobre a trama pra você. Conheça também nosso canal de novela mexicana e o nosso canal de resumos. Os links estão aqui na descrição. Um super beijo, tchau, tchau e até o próximo vídeo!